Um salve pro JP, o Léo. Aí. É. É, auto select, cara. E aí? Esc? Salve. Salve! Acabou aqui, viu? Tamo livre. Porra, tem alguém pra Ah. chamar? Será que o Snowzinho tá aí? Vou ver aqui com a criança. Então toma! Ha! Então toma, cara. Tá vendo? Aqui é Snowzinho é simples, God, hein? cara. Cadê? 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 Cadê o Cadê? meu Menininho é God, né? filho? Pra ter a GG no nick. É o meu filho, o Snowzinho, velho. Quando é que você vai botar ele no fúrio, Honda? Já, já. Novidades em breve. Tá bom. Salve, Honda. Prazer te conhecer. Prazer Salve, salve! todo meu. Salve! Mal Então conheço, mas toma, já cara. considero Então pacas. toma, então Oh, toma. cara. É, velho, difícil trocar, né? De AK não troca, Manda um cara. alô pro Gal aí pro Michel. Área não. Alô, Gal e Michel. Aí, tá Alô, alô. vindo a criança, viu? Boa, boa, que Oh! beleza, hein, Entra aí, tamo Rotinha. junto. Um salve aí, rapaze. Só no computer aí, rapaziada. Ô, Gal, você vai tomar um quê? Satisfação, vou tomar um couro. Cara, não tão É bom, trocando né, comigo, trazer não, uma cara. aura jovem assim, não é? E o Caralho, estagiário? Tá aí, Raul. estagiário? Nem fudendo Tô que é o aqui, tô Gal. aqui, tô aqui, Fala gente. demais, Falar pra você, o time que você tá velho. jogando, viu? Foi contratado, parabéns pela contratação, Família viu? torta aí, pelo menos, cara. Pô, Que você que é mal. referência. Tem Que cara mal. nesse lobby aqui que eu acho que tem 40 anos. Salve, Vai ter que Gal. chamar os nozinhos mesmo, pra dar uma Ei, vai com equilibrada. calma aí, cara. Nada, oh, era Eagle, só vale Eagle. Mentira. É não, E aí, Gal? Gal, tá pá, mano? Pô, tá Topar de boa. nada. O quê, o quê, o quê, Michel? Tá Não ouvindo o sei, cara não, do X1 aqui, o que você falou? Ah, relaxa, Não, nada não. não, agora eu quero ouvir, agora eu quero Salve, ouvir. Gal. Não, que né, é bom ter menino jovem aí, né, Ah, é velho? O bom. Snowzinho, porque tem cara que Então tem 40 toma! anos aí, já Quer outra? jogando. Sim, o Salve, Gal, Stag, né? O salve, Stag já é um pouco idoso, não é? velho. Sim, mano. E o pior Que que nem isso? ele, e é pior que nem foi efetivado ainda, né, Gal? Exatamente, velho. Eterno estagiário. Isso Um é que salve, complica, viu? velho. Oh, Pô, pedi Gal, um salve, eu vou dar isso aí salve só aqui complica. só Sabe de o que eu tô Igor, ó. pensando É aqui, salve Gal? só de Igor, hein? Só tem level 20 no lobby. Quem E eu. tá no mesmo Opa! serve que eu, Gal, de X1? Oh. Eu Ah, tá. tô. Ah, é Salve, verdade, eu tio. tô. Tá. É Eu vou salve só caçar de esse Eagle que eu Gal, vou velho. dar aí, hein, cara. Eu sou Ah, exterminador de vai ter que mula. subir Eu aí, sou Gal. exterminador de Sempre mula. no X1, hein? Comigo não troca, Gal Então Learner. toma, Que então isso? toma. Então toma um salve aí, Fuzi. Nossa, GG. Olha lá. O Gal tá arrastando, hein? Quem quer salve aí, ó? Quem quer salve? Eu, Salve mano. aí, Gal. Gal, Gal. Salve aí, ó, Sanica. Um salve aí, ó, Sanica. Aí, ó, os mãozinhos tá ali em cima, hein? Só puxar. Um salve pra galera de Bonfim aí, galera. Salve, Bonfim! Valeu. Oi pro Tigrão. Ô, Gal, manda um salve pro velho Matuza, Gal. Velho Matuza, um salve, viu, velho Matuza? Salve, Boa Tonzinho! tarde. Salve, Gal. Salve. Saudade, Xelão, que isso? Salve, Snowzinho! Salve, Relaxa, Tonzinho, Gal, seu como é que você pai tá? irá voltar, velho. Tomara, viu, Michelão? Um salve aí, Oh, Gal. tamo pronto então. Acabou Um de salve, voltar. viu? Nós Oh, estamos. E aí, valeu aí, Gal? E aí, viu, Gal? rapaziada? Você Tamo tá em junto, qual viu? clube, Gal? Oh, é Graças difícil. a Deus. Torcida do Como está Flamengo aí? aí, um salve, viu? Salve, Hoje vai Josinho. dar Mengão, hein? Como é que você tá? Tô ótimo, e você? Tô bem, graças a Ah, Deus. é Corinthians e Flamengo, né, Que F? clima, pô, Salve, positivo, né, Fuzi! Gal? Aí, Cara, cara. Clima tô só um pouco bonito, velho. apreensivo, Michel. Olha. Clima gostoso, clima positivo, velho. Tô pronto, hein? Tô pronto.